eu fiz a coisa. Eu tô com o segundo monitor em vertical e isso dá uma ajudada em alguma coisa. Enfim, é pra baixo que a gente tem que ir por trás dessa porta, correto? Sim, honestamente eu tinha me esquecido completamente. Assim como, evidentemente, eu esqueci um pouquinho de como jogar o videogame. Olha, como vocês podem perceber, o Let's Play de Elden Ring tá bem mais adiantado do que todo o resto de... dos jogos que eu tô fazendo aqui. De uma maneira meio que absurda. Você simplesmente aparece do nada? Qual é? A lerdeza! Tipo, sei lá, sinto que deveria existir alguma indicação de quando as aranhas vão aparecer, porque eu tô simplesmente levando pra casa demais. Ou... Oh, ok. Pensei que ali eu seria atacado por uma aranha, porque... Ah, qual é? Aquele cogumelo tinha que ter levado dano depois de ter sido levado ali pra cima. Quer dizer, eu acho que não é realmente justo você dizer isso, considerando que a gente não leva dano quando a gente faz a mesma coisa, mas... Oh, yeah! Diretamente na parte defendida da gosma. Ok, dá pra você atingir só ali o... a parte de trás, mas... Oh! Ok, por alguns momentos eu pensei que se eu aguardasse os inimigos ficassem no lugar correto, eu poderia fazer uma bundada estratégica ali, mas... Ok, tanto faz... Tem mais uma trufa aqui. O jogo realmente tá dando as trufas bem rápido e a gente já consegue mais tornados. Mais coisas para acelerar mais ainda as lutas contra os chefes. Ok. Ah, morcegos de novo. Se pelo menos, sei lá, eu pudesse afetá-los... De longe com a mão, quer saber? Tanto faz. Deixa simplesmente acabar com todo mundo aqui de boa. E... Yeah, vamos! Vamos usar raios! Yeah, quer saber? A coisa mais inteligente de se fazer... Oh, raios só atingem acima e não abaixo. Lembre-se deste fato, pois ele é importante. Oh! Ok, lembre-se. Boomerang é realmente bom de se utilizar. Só assim que tiver uma oportunidade... Já é tudo que... Peraí, sério? A bundada não faz você cair, aranha? Ok, você vai simplesmente permanecer ignorada ali e provavelmente está feliz com isso. Uou! Ok, agora eu tenho que... Oh! Oh! Ok, tudo bem. Simplesmente um tipo realmente simples de inimigo que... Meu, agora eu tô tentando me lembrar de... Ok. Tava dizendo, ah, tô tentando me lembrar exatamente de qual inimigo você enfrenta da mesma maneira. Inimigos de Mario. Koopalings, provavelmente. Você dá bundada ao lado deles, eles viram de ponta cabeça. E é isso. Como é que exatamente eu tive qualquer dúvida sobre isso? Eu sinceramente não tenho ideia. Mas eu tive... eu acho que é uma boa ideia eu simplesmente me curar aqui. Eu acho que é uma boa ideia. Eu simplesmente me curar aqui. 20... Não! Eu vou insistir. Vamos utilizar de teimosia aqui. Honestamente, eu não me lembro exatamente onde você faz o respawn quando você morre aqui. Tipo, eu sei que próximo de lugares marcados... Oh! Oh! Olha, eu tinha visto aquele espinho e eu simplesmente pensei... Ah, aquilo está brilhando. Naturalmente, essa plataforma deve ter algumas moedas para se coletar. Olha, não questionem. Não questionem, porque eu também não sei. A propósito, bom saber... que espinhos são quase tão perigosos como espinhos de Mega Man. Eu acho que é justo dizer isso. Bom, eu ia dizer com certeza, mas sem certeza. Ok, os espinhos são perigosos, sim. Oh! Haha! Boomerang fazendo sucesso. Parte das botas de ouro. Ok.
basicamente todas as... Sério? As armaduras aqui vão estar em pedaços, correto? Bom, deixa eu ver aqui no... Ok. Partes do bracelete de ouro e partes da bota de ouro. Que significa que a gente só vai poder adquirir perto do fim do jogo, isso, não é? Eu acredito que sim. Ok, checkpoint adquirido. Ok, tem caveirinhas de morte ali, indicando que ali é realmente morte. Ei, eu não percebi que essas plantas eram plantas do tipo que você pode ficar em cima delas, mas... E é bom saber que o jogo indica buracos com caveirinhas. Isso basicamente significa que eu sempre vou saber quais lugares são segredos, quais lugares não são. É bastante parecido com... Ok. Tô nem aí! Deixar meio coração ali plenamente aceitável. Se agachar também é uma boa maneira de lidar com esses morcegos, o que certamente é algo bem bom aqui. Tipo, novamente, o level design do jogo é bom, só que, sei lá, o fato de você ter que esperar as moedas ali em cima, naquele lugar, meio que são sacanagens. Se bem que, sei lá, eu acho que eu podia simplesmente ter saltado antes. Era aqui. Eu não sei, quer saber? Pouco importa, porco importa, ok? Eu sinto muito por aquele trocadilho, mas eu estou mentindo. Eu não sinto muito nem um pouco sobre isso. Ok, momento de a cadeira agachou completamente, tipo, parecia que o chão estava afundando. Eu vou ter que dar um jeito nisso. Eu vou ter... Quer saber? Deixa pra lá. A verdade é que eu não vou. Tem espinhos aqui em todos os lugares. Tem uma aranha aqui dessa... Ok. Tá na hora de fogo. Primeiro... Bom, pensei que isso fosse ser o suficiente pra botar fogo nessa aranha, mas não é o caso. Ok, se eu for aqui pra esquerda, o que eu ganho? Eu ganho... uma trufa. Ok, eu acho que dá pra meio que adivinhar quando você vai ganhar uma trufa ou não. A propósito, isso aqui é uma trufa de bumerangue, o que é bom. Ok. Você pode atirar dois de uma vez. Alto potencial para acabar com chefes. Definitivamente alto potencial para acabar com chefes. Eu vivo pensando que você se recupera a vida ali. Tipo, toda vez eu penso... será que eu deveria? Quando eu realmente não deveria? Ah, não! Meu bumerangue! Eu pensei que eu fui inteligente, mas eu fui burro. Eu devia ter atirado dois ali de uma vez. Aí isso teria acabado com a aranha. Ok. Tanto faz, tá na hora de raio. Aquilo... Ok, tudo bem. Eu só tô feliz que eu não caí no buraco ali. Ok, agora a gente pode conseguir mais magia. Eu sinto que a gente tá prestes a enfrentar um chefe. Continuo sentindo que a gente tá prestes a... Olha, chamar isso aqui de chefe é meio que um... O teto! O teto está caindo. Ok, deixa pra lá. É justo se preocupar um pouquinho com isso. Ok, agora cogumelos estão enfrentando a gente. Ok, tudo bem. Eu compreendo. Vamos utilizar bumerangues. Vamos utilizar tornados, na verdade. Tornado. Tornado melhor do que... E agora tem morcegos. Tem morcegos, mas felizmente eles mergulham ali. Eu provavelmente não precisava ter exagerado tanto ali em termos de pânico, mas tanto faz. Ok? Mudado aqui para... Ok. Quebra-cabeça imediatamente intuitivo. Da hora que as abelhas ali se tornaram uma... Ok. Se tornaram meio que uma seta ali. Isso foi um bom detalhe. Eu vou comprar mais um desses. Só por precaução. E aqui... tá bom. Tem um ponto de exclamação aqui.
Deixai toda esperança, vós que desejais não acabar na barriga de uma criatura feroz e venenosa. Será que é uma cobra? Será que é uma cobra que aparece no final de uma fase realmente curta e mais ou menos automática e vai forçar a gente a fazer QT? Não, porque isso aqui é um jogo bom, não um jogo ruim. Eu nunca vou perder a oportunidade de insultar Sonic Forces. Ok, tanto faz. Você... Oh. Eu tinha esquecido completamente disso. É só uma cobrinha que é o chefe. Ok. Ok, isso é simples. Isso é fácil. Preocupe-se mais em desviar do que qualquer outra coisa e... Quer saber? Yeah, eu posso esperar, mas eu também posso utilizar raios aqui, tipo... A lição a se aprender é que você pode simplesmente utilizar raios aqui. Uau! Uau! Pobre coitada cobra... Oh! Ok. Oh! Eu... Acho que eu entendo, mais ou menos. Oh, não! Eu não havia entendido! Oh, yeah, água! Eu não tinha nem visto a água aqui. Yeah, o jogo tá indicando raio. Ok, tá indicando que... Previne raios, é o que eu deveria dizer. Ok, tudo bem. Oh! Isso não é o melhor DPS. Longe disso. Ok, talvez bumerangues? É... Longe de... Ah! Ok. Inesperado. Você ainda... Yeah. Simplesmente um momento de aguardar. E... Seja pego pelo mel. Ok, beleza. Fogo? Tornados? Tornados. Yeah! Oh, ok. Deixa pra lá. Isso aqui é simplesmente... Algo que funciona em ciclos e eu desperdicei um monte de tornados ali sem motivo nenhum. Ok. Isso não é a luta super rápida que eu imaginava que seria. Ah, o que? Isso foi estúpido. Peraí, isso aqui não é um antídoto. Ok, tudo bem, eu vou simplesmente sofrer o dano ali um pouquinho. Ok, o veneno não é tão ruim assim, não. A propósito... Bela decisão, tipo, isso aqui ter uma música diferente da música de costume do chefe. Ok. Ok, eu vou tentar utilizar fogo depois. Eu acho que logo, logo. Sério? Acho que logo, logo, alguma coisa. Ok. Espere isso, senão vou ficar mal. Ok, beleza. Oh, fogo é bom. Ok. E agora? Oh, eu não sei porque o meu DPS aqui foi tão alto comparado ao DPS com outras armas. Oh, valeu pelo raio. O raio realmente é desnecessário. Mas tudo bem de uma maneira ou de outra. Yaha! Oh, não! Eu errei de novo. Ah! Oh, o raio aparece quando... Ué, peraí. O raio está ativo quando a cobra está ali, é isso? Oh, qual é? Sério? Eu pensei que a cobra podia ser atingida ali. Qual é o jogo? Você não está respeitando as próprias regras, eu acredito. Mas é, como você pode perceber, os túneis de rato ali são túneis de cobras. Puxa vida, qual forma será que a gente vai adquirir aqui? Eu acho que ninguém pode adivinhar. Ei, vai lá pra cima. Ou tenho que realmente atingir isso aqui com raio? Ok, eu vou atingir isso aqui com raio, afinal... Oh! Ok... Eu compreendo. Yeah, perfeito. Tome todos os socos. Oh, os pequenos bracinhos do porco são muito mais poderosos do que eu havia dado crédito. Yeah, ali era um caso onde utilizar magias não era a resposta. Era o oposto da resposta.
E com isso, nós adquirimos a nossa primeira transformação livre aqui. Pelo menos eu acho que é livre. Mas é, a primeira orbe. Oh! Ok, é exatamente as coisas que a gente está procurando são as coisas que nos dão poderes. Ok, simplesmente encostar nisso foi o suficiente para se transformar em cobra. É, só encostou. E encostando de novo? Será útil com certeza. Ah, Feligma continua engraçado. Ok, ele deve saber a localização, vou na frente, aviso o pessoal. E agora eu tenho que me lembrar exatamente em quais lugares eu poderia encontrar coisas aqui. Porque eu me lembro de alguns lugares que tinha itens. Eu acho que nos esgotos tem um túnel, mas eu não lembro onde. Oh, pra falar a verdade, tem muita parte dos gotos ali que a gente não explorou, mas tudo bem. Mas enfim, lembra quando eu falei que isso aqui era muito melhor do que Shantae? Existe um motivo simples que causa isso além de tudo. Aperta um botão, transforma. Aperta o botão, transforma. Não demora 10 horas fazendo uma dança para isso acontecer. Como seria. Oh, ok. Pera. Certamente tem um segredo ali, não é? Se a gente seguir. A propósito, isso aqui, além de ser a Morph Ball do jogo, isso permite que você escale paredes. O que era algo que eu tinha completamente esquecido que a cobra ia fazer. A propósito, eu tinha completamente me esquecido que essa seria a forma que a gente. Iria conseguir aqui, mas de boa. Ah! Eu sabia! Aqui está mais uma partitura perdida. Ok, novamente algo que. Oh! E eu tenho que ver. O cuspe. Oh! O cuspe é simplesmente infinito. Isso é algo que torna isso aqui potencialmente útil em chefes. Ok, muito bom. Muito bom. É uma pedra aqui. Qual é o significado daquela pedra? Eu não tenho a menor ideia, mas. Ah! Isso chega a ser até mais versátil e conveniente do que a própria Morph Ball. O que, sinceramente, é meio incrível. Mas é a verdade? Ok, e a gente já está imediatamente aqui de volta ao esgoto. Que coisa conveniente! O jogo deixa a gente exatamente onde eu queria investigar. Pelo que a gente não tem bombas aqui no momento, porque seria realmente legal tê-las, mas. E é exatamente aqui na direita. Que a gente tem. Ó, olha só! Olha só essa demonstração clara de como o level design do jogo é bom. Ok, eu estou surpreso que isso funcionou como funcionou, mas tudo bem. Essa clara demonstração da qualidade. Ok, deixa eu ver. Ok, super bom! Realmente muito bom. Agora está na hora de raios. Ok. E aí, isso parece perfeito. Pra falar a verdade, eu posso simplesmente utilizar isso mesmo com a cobra, não é? Uou! Ok. Não. Eu tenho que me transformar, então utilizar isso. Acredito que isso. Ok, isso aqui é algo que depende de tempo, coisa que eu não havia realmente pensado ali. Ok, hora de não cair. Perfeito! Mais uma partitura adquirida. Me pergunto se, tipo, a gente vai ter oportunidade de recuperar, conseguir alguns itens parcialmente ali. Isso me deixa curioso. Tem aqueles lugares no esgoto aqui que também me deixam curioso, então, ok, tá na hora. Tá na hora, deixa eu pegar o boomerang aqui pra me dar uma arma infinita e eu vou dar uma explorada aqui. Explorada desnecessária. Mas uma explorada que deve valer a pena. Especialmente se tiver musgo na parede que a gente possa utilizar para escalar. Ok. Lá para cima. Não, ali. Não é, mas tem um lugar ali na direita que sugere que a gente possa seguir. Pelo menos, tipo, isso permite que a gente se lembre das coisas aqui para o futuro.
tem, tipo, um teleporte super conveniente que a gente poderia utilizar. Isso é certamente uma coisa que seria legal ter. Possivelmente tem. Oh! Isso aqui é... Isso. Pera aí um instante. Ok, vamos passar pelo labirinto aqui dos esgotos novamente, enquanto eu fico confuso. E isso vai levar a gente pra onde? Ok, é pra gente cair. E isso leva a gente pra lá. Ok. Tem caroço nesse angu. Com certeza. Deixa eu fazer isso aqui de novo, só que eu não vou para baixo ali quando o jogo me manda para baixo. Eu acho que isso aqui é simplesmente um caso de... Talvez, sei lá, alguma pessoa diga pra gente: ei, olha, se liga, no labirinto dos gotos, negócio que você tem que fazer, a parada aqui, é simplesmente que quando na última seta... Você vai em frente e ignora a seta completamente. Porque, tipo, o jogo tá deixando bem claro que dá pra gente seguir em frente. Então, yeah, tudo bem. Vamos confiar no mapa. Isso é melhor. Ok, o jogo tá dizendo pra gente ir pra baixo, mas eu vou ignorar. E a gente volta pro princípio. Ok, deixa pra lá. Deixa pra lá. Isso provavelmente é algo que tá atrelado a alguma quest, etc. Infelizmente não dá pra eu caso... Ok, qual é com a escada ali em cima? Aquilo tem que significar alguma coisa, não é? Oh, pra falar a verdade, eu acho que... Oh! Oh! Aquele pedaço do mapa que eu não tinha visto era simplesmente... Porque eu não fui pra direita ali. Aquilo era literalmente parte do labirinto. Ok, tudo bem. A gente conseguiu a pequena porcentagem que o jogo indicava ali. A propósito, eu não tinha nem reparado isso até agora, mas quando você fareja, você pode cancelar a animação saltando ali, o que é algo bom. Os mínimos detalhes desse jogo foram pensados para serem extremamente bons. Ok, então vamos ignorar tudo isso e simplesmente seguir em frente com o jogo. Eu não sei exatamente quantas pessoas tiveram seus diálogos atualizados aqui. E, pra falar a verdade, eu acho que após um outro segmento aqui, talvez a gente vá voltar pro esgoto novamente a partir de outra direção. Eu não tenho certeza. Tanto faz. Vamos em frente. Aqui estamos nós. Ei, a gente é uma cobra. Isso significa... Bom, não neste momento. Em breve, se eu utilizar a forma de cobra, eu vou poder escalar ali o lugar e a gente vai poder seguir em frente. Definitivamente algo legal. Ei, tenho partituras. Ok. Beleza. Eu acho que, na verdade, tipo, você... Pra cada coisa que você completa... Você ganha uma recompensa. Estou correto? Eu não tenho certeza. Estou andando na direção oposta de Feligma. Possivelmente. Mas eu não tenho certeza. A propósito, pelo detalhe ali que as plataformas não te raptam. Tipo, eu tava simplesmente parado ali, a plataforma subiu e deu tudo certo. Esteve tudo ok. Tá aí algo que é diferente. Ok. Com isso, nós podemos... Oh, conseguir uma partitura e explorar um pouquinho mais as partes aqui em cima. Ok. Interessantíssimo. Depois eu falo com a Panda. No momento, tá na hora de eu explorar mais pra cá. Será que eu posso... Oh, eu absolutamente... Oh, não! Eu absolutamente posso subir ali em cima. Oh, não, Feligman. Felig está aqui. Yeah, yeah. Ok, faltam mais 5. Ok, cavernas cristalinas debaixo do esgoto. Ah, e aí eles nos dão uma chave. Ok. Eu sinceramente tinha esquecido que isso era parte do jogo, mas ok. Eu não preciso mais de ajuda. Eu preciso simplesmente
causar ajuda no momento. É, yeah, pode voltar a fazer pães fresquinhos, mas isso não é, tipo, nenhuma recompensa imediata em si. Será que você recebe recompensas, tipo, diretamente de NPCs ou elas são somente em... outro lugar? Quer saber? Tanto faz. Ahá! Não! A moeda! A moeda se mexe mesmo enquanto a gente... Está ali. Ok. Eu tinha esquecido completamente. Oh, não. Sério? Sério mesmo? Ok. Somente após eu conseguir mais duas trufas de fogo, eu vou conseguir chegar ali. Ok, eu tenho certeza que eu consigo chegar ali sem problemas, mas vamos deixar isso pra lá. Ok, isso aqui absolutamente não é os esgotos, e eu sabia disso, mas ok. De volta aos esgotos, exceto que dessa vez eles vão ser entrada e não saída. E é, o jogo tá deixando a gente acumular bastante dinheiro aqui, sem dúvida alguma, mas boa parte dele simplesmente não vai ser gasto até... Peraí. É aqui na esquerda, correto? Ou... Acredito que sim. Espera aí um instante. Espera aí um instante que eu estou curioso. Ah, é aqui. Oh, e o jogo, tipo... É esquisito. Não, não, não. É aqui na esquerda. Dá pra gente descer. Oh, é claro que dá pra gente descer. A gente só não tem... A gente vai subir por ali, na verdade. Ok. Eu entendo perfeitamente. Ok, cavernas de cristal. No qual, tipo, a gente entra e a música já é imediatamente incrível. Porque é claro que é. E nós temos mais aranhas aqui. Engrenagem? Oh, ok. Oh! Ok, você pode comer objetos. Eu tinha completamente esquecido disso. E você pode... Ok, aquilo não foi a melhor maneira do mundo de cuspir aquilo. Vamos só dizer isso, que é verdade. Ok. Oh! E o cuspe faz eu ativar algumas coisas? Ok, tudo bem. Eu não questionarei. Aquilo tava simples. Ok, é por isso que tinha tanto musgo ali em cima. Ok, beleza. Foi isso que eu fiz de errado e tudo bem. Meu, isso... Imediatamente nós já temos novos quebra-cabeças criativos incríveis aqui. Oh, você tem um ataque de perto aqui, simplesmente utilizando, voltando ataque normal. Algo que tinha completamente... deixado ignorado aqui. Oh, deixa pra lá, olha! Olha só, espada, uniforme, escudo, espada e uniforme, o resto é o resto. Uau, olha só pra toda essa coisa que eu não sou capaz de utilizar. E, a propósito, a minha espada normal e etc. Literalmente permanece ali. Eu tava me perguntando se a gente ainda tinha, mas literalmente... Era só observar no menu e deixava isso claro. A propósito, gimmick de escuridão, como vocês podem perceber. Oh! Dá pra acender tudo aqui. Oh, isso era tipo um quebra-cabeça, que eu nem tinha percebido que era um quebra-cabeça. Olha só ali pra cima. Provavelmente você cai... Não. Ok, tem simplesmente luz ali. O que eu acho que não faz muito sentido geográfico. Mas, tipo... Na verdade... É esquisito esse mapa. Ele meio que indica elevação e norte, sul, leste, oeste ao mesmo tempo. De uma maneira que realmente não faz completo sentido quando você pensa nisso. Mas... Pouco importa. Replanta. Imediatamente... Ok, isso é, tipo... Mais dano... do que um ataque super efetivo em Pokémon. Oh! Ok. Normalmente, cobras ganham de sapos, mas acredito que não nesse caso, considerando os tamanhos respectivos.
Mas é, agora que eu estou nesse lugar, eu vagamente me lembro disso aqui ser mais ou menos curto. Ok, dá teias. Teias no lugar inteiro. Oh, meu Deus. Eu deveria ser mais agressivo com os meus ataques. Eu acho que isso é algo bem gritantemente óbvio. Ah, cara, essa cobra é incrível. Ok. Oh, isso não foi a melhor das minhas ideias. Oh. Mas serviu. Ei, eu consigo até um coração no fim das contas. Meu, ficar soltando com uma engrenagem desse tamanho dentro de você deve doer pra caramba. Mas tudo bem, eu não questiono. Eu deveria ter permanecido... Oh! Ok, eu compreendo. Momento Xenoblade Chronicles, parcialmente. Eu me lembro das vezes que eu escorreguei... Ok, compreendo. Você deve permanecer com cobra e passar por aqui, pelo teto... E ativar aquilo e depois voltar como porco. Meus quebra-cabeças aqui do jogo, novamente, são muito bons. Especialmente pelo fato deles serem tão intuitivos assim desse jeito. Tipo, é um equilíbrio bom entre simplesmente ação normal de plataforma e quebra-cabeças, exploração... Esse jogo é um dos melhores já feitos. Como um todo, na totalidade de jogos feitos na história. Eu acredito que isso não é um exagero muito grande de se afirmar. Ok, eu consegui uma porta. Eu poderia simplesmente seguir em frente ali de boa na direita. Mas acho que isso não seria a melhor ideia. E eu consigo uma trufa. Por favor, seja uma trufa de fogo. É, uma trufa não imediatamente identificável. Oh, é uma trufa de bumerangue. Honestamente, graças aos raios de luz ali, tornou aquilo realmente não identificável, mas... Ok, a gente tá conseguindo um monte de bumerangues realmente rápido. E eu tô perdendo alguns bumerangues também realmente rápido, mas tudo bem. Uau! Oh! Isso tá bloqueado. Não tinha nem percebido isso. Oh, provavelmente eu tenho que acabar com esse morcego, correto? A resposta é sim. Ok, tinha dois quebra-cabeças juntos numa mesma sala. O que é algo legal, definitivamente. Ok, olha só esse teleporte. Oh, você tem que ficar em cima dele para ele se ativar. O que meio que sugere que eu tinha esquecido de fazer isso em algum lugar. Se eu esqueci de fazer isso em algum lugar, por favor, apontem nos comentários, porque eu vou precisar... Ok. Vou precisar de dicas. O que exatamente é para acontecer aqui? Não isso. Ok. Se eu cair aqui, eu simplesmente escorre... Oh! Uou! Ok. Eu entendo o que fazer. Isso aqui é simplesmente um loop. Ok. Simples de se entender. E tem algo sobre isso que me lembra... Oh! Ok. Tem algo sobre isso aqui que tá me lembrando bastante de uma daquelas fases do mundo extra de Donkey Kong Country 2. Ah, qual é? Eu tenho que utilizar fogo. Peraí, eu preciso utilizar a cobra ali? Não tenho certeza. Yeah, ok, eu preciso utilizar o porco ali. Ok, deixa pra lá. Qualquer projétil serve, exceto os tornados. Ou precisa ser o... Oh! Deixa pra lá. Precisa ser a cobra. Exatamente o que eu imaginava. Peraí, como é que eu vou conseguir... cuspir bem o suficiente ali. Pera aí, jogo, eu tenho dúvidas. Eu posso estar sendo burro. Ok, não tem como você realmente mirar. Ah! Eu acho que eu tenho que, sei lá, atacar um pouquinho tarde ali.
Mas é, tipo, vocês sabem a... Ahá! E é porque, tipo, você não pode... Você tem uma quantidade de tiros ali de veneno realmente alta, mas não é tão frequente assim. Então, tinha que simplesmente me posicionar de um modo adequado. A propósito... Ok, vamos pra essa porta. O que temos aqui? Essa água... Ok, parece que não é um problema grande. Oh! E cobra é necessária. Será que uma cobra... Oh, triste. Triste que você não podia se transformar em animais diferentes. Ok. Cobra boia, bom saber. Isso é conveniente. Meu! Se eu estivesse nessa situação, eu nunca iria simplesmente mergulhar num lugar com algo tão pesado assim. Tipo, isso é simplesmente lógica de lunático que morreria instantaneamente. Tipo, simplesmente existia a sorte. Ok. Eu acho que eu fiz isso corretamente. Oi, você pode se transformar no ar, o que é algo notável aqui, certamente. Ok. Oh! Ok. Compreendo. Primeiro fazer isso, ativar aquilo e depois o resto. Ok. Isso faz um... Oh! Ah, corrida! Isso é uma corrida. Não estava preparado para isso ser uma corrida. Oh, qual é? Tão perto e ainda assim tão longe. Ok, tudo bem. Eu acho que isso serve. Eu vou simplesmente precisar ser um pouquinho mais ativo ali, mas... basicamente o que eu queria dizer é que, tipo, se você estivesse nessa situação, qualquer um iria simplesmente acreditar que acabasse afogando ali. Ou ia acreditar que não teria nenhuma bolha ali nem nada. Oh, eu sou... Alguém que deveria pensar um pouquinho mais no que está fazendo. Ok, eu já deveria estar com isso nesse estado antes de ativar aquilo, né? Sim. Ok. Agora a gente desce. Faz um ground pound, faz outro ground pound, faz mais um. E acredito que isso... é suficientemente rápido. Yeah! Ok. Que a gente encontra nesse baú? É... Oh! Talismã de cobra. Capaz de quebrar rochas. Oh! Eu tinha esquecido completamente disso. Ok. Isso abre algumas coisas. O problema é que, tipo, lembra... daquele lugar no qual tinha rochas que eu estava em dúvida sobre se eu poderia quebrá-las ou não. Eu não lembro de qual lugar é aquele. Mas tudo bem. Ou dá pra gente... Ou a gente pode fazer isso mesmo quando a gente está grudado ali. Oh, isso. Isso é realmente ótimo. Ok, e o dano que a gente faz com essa cabeçada também é realmente bom. Ok. Cobra, de repente, se tornando poderosa... Isso é uma trufa? Ok, tem alguma coisa aqui embaixo. Ei! Ei, você! Oh, é aquela planta. A planta que eu matei. Que agora eu posso utilizar pra pular. Sim. Sim, eu posso. Ok. Segmento de plataforma liberado por puro acidente. E que nos dá... Oh. Qual é? É realmente necessário ter que atacar com tantos tornados ali? Acredito que não, mas é o que eu vou ter que fazer no futuro. Eu não lembro se o jogo deixa salvo a quantidade de ataques que a gente causou. Pera aí. Ok, tá salvo ali com ponto de interrogação, então tá tudo certo. E agora a gente vai ter que simplesmente descer por aqui. Oh,
descer por aqui rapidamente. O que é meio que um problema aqui como um porco, considerando que tudo está lento, mas o level design está suficientemente ajustado aqui, eu acho. Ok. Hora de cobra. Subir aqui de boa. Mas, tipo, ainda tinha mais coisas ali embaixo. Ok. Pensei que eu fosse ser esmagado ali. E foi meio que um milagre que eu não fui esmagado. O que aconteceria? Eu simplesmente perderia corações ou o quê? Eu não sei. Oh, sim, tipo, subir aqui era o propósito inteiro disso. Ok. Vou simplesmente ficar aqui aguardando. Eu acabei de pensar em alguma coisa que pode ser realmente boa como uma técnica. Ok, não explorei ali completamente. Espero que eu consiga fazer isso no futuro. Bom, tanto faz. Bom, eu sei que dá pra eu fazer isso no futuro. Eu quero dizer, num breve futuro. A propósito, simplesmente me congelando aqui. Ok. Ahá! Era isso. Ok, aquilo não transfere velocidade para o seu salto. O que honestamente me decepciona um pouquinho. Isso seria uma técnica tão interessante. Mosquito é exatamente tão irritante quanto um mosquito seria. Ok, não seria ótimo se você pudesse simplesmente atirar imediatamente para cima. Ok. Eu vou parar de ser burro aqui. E eu vou simplesmente... toma um raio. Toma um raio. Ok, beleza. Sai de sacanagem. Toma um raio. Ok, e eu ganho um raio. Ok. De volta a isso aqui. Eu tenho que fazer aquele cristal funcionar. Ok, perfeito. Oh yeah, isso é meio que uma pequena corrida aqui. Oh não! Não é, os cristais simplesmente ficam eu acho que depende de qual sala você está, pra falar a verdade. Que é bom. É bom simplesmente esse tipo de coisa poder ser ajustado. A propósito, perceberam que a câmera ali estava ajustada de maneira pra eu poder ver o que tinha ali embaixo de mim? Qual é? Eu pensei que eu tivesse... Esse mosquito é a pior coisa do mundo. Ok, sai fora. Mosquito, sai fora. Ok. E agora, problema resolvido, correto? Oh, tudo isso só pra conseguir um pergaminho? Eu pensei que, sei lá, eu fosse conseguir algo de valor um pouquinho melhor ali, mas tudo bem. Mosquitos... honestamente, muito mais irritantes do que eu me lembrava deles serem aqui no jogo. Pra falar a verdade, eu não me lembrava de terem mosquitos, mas tudo bem. Moedas? Ok? Só aquela quantidade? Aparentemente. Oh, deixa eu cortar a tua teia. Beleza. O que a gente encontra ali em cima? Boa pergunta. Quer saber? Não vale nem a pena se preocupar em cortar as teias. Ok, pra direita a gente chega no chefe. E para cá a gente é empurrado. Ok, tudo bem, eu compreendo. Ali é simplesmente algo que significa... ei, use o porco. Porco é resistente a ventos por ser tão... não é. Sugerindo que isso aqui é algo que eu não posso resolver nesse momento? Sim, o vento é poderoso demais. Uau! Aquelas flores têm poder meio espetacular em fazer aquilo, certamente. Ok, beleza. Eu acho que a gente imediatamente vai para mais um chefe. Que é um sapo gigante que... ok, eu me lembro disso aqui ser um chefe gimmick. Não sei qual é a gimmick, mas... ok, eu posso tentar envenená-lo, sem dúvida alguma. Ok, se eu utilizar... um bumerangue. Ok, vou tentar. Bumerangue, ok, simplesmente sai atacando ele. E de boa. Não!
Oh, é por isso. Isso aqui é basicamente Yoshi's Island. Coisa que eu tinha completamente me esquecido disso. Ok. Simplesmente uma corrida contra ácido estomacal ali, que é basicamente como o jogo Slime Sun inteiro funciona. O que é algo, certamente. Oh, oh, ok. Mesmo a cobrinha pode atacar bastante ali. Ok, isso aqui é simplesmente um chefe que significa... Ei, você tem poder de cobra, utilize poder de cobra. Oh, meu Deus, aquele sapo comeu um sapo. Isso parece algum tipo de crueldade. Só que, sei lá, eu acho que existem sapos que comem sapos, então... Isso, acredito que não chega a ser canibalismo. Bom, tanto faz. Ok, e agora é só irritar ele um pouquinho mais. Yeah, ok. Só irrita um pouquinho mais ele até ele soprar e soprar e soprar. E eu completamente ataco diretamente o coração dele. Meu, sei lá. Coração está perto ou dentro da mesma cavidade estomacal? Parece, sei lá, algo que seria catastrófico do ponto de vista de infecções. Considerando que, tipo, muitos problemas cardíacos são especificamente causados por problemas dentais, etc. Causando a transferência bacterial ali que realmente não deveria acontecer. Eu acho que existia uma genuína chance de... digerir o próprio coração por acidente ali. Meu, como esse sapo conseguiu viver e parecer tão saudável ali? A biologia dele é um desastre. Eu estou questionando coisas demais aqui. A propósito, tem a estátua ali do homem, seria, tanto faz. Forma de sapo! A gente poderia estar em Chrono Trigger. Reticências. Mas é, apesar de mais de carregar, mas... Ok, valeu por essa. Yeah! Ok, eu gosto do fato disso ter um formato de arco aqui e a gente basicamente ser a flecha. Mas é, agora a gente pode usar espada e escudo. Ok, tente alcançar a alavanca. Yeah! Por que você não está falando, Jim? Ok. Sapo guerreiro e etc. Olha só, a gente pode atacar e... Ok. Não temos toda a versatilidade que a gente tinha como humano, mas é bom. Ok, uniforme escalate tem defesa melhor. Oh, a propósito, isso altera o seu personagem ali, o que é um bom detalhe, sem dúvida alguma. Ok, peraí, qual é... Yeah, yeah, beleza. Qual é a quantidade... Oh, eu tenho o suficiente pra comprar aquele outro escudo. Que eu não sei se é... Oh, espada de fogo. Tem dano elemental. Ok. Eu não sei se isso é, tipo, objetivamente melhor aqui, mas... Meu, é lá no comecinho desse lugar que a gente encontra isso, então... Seria melhor chegar ali a partida... Oh, pera aí um instante. Será que eu consigo nadar melhor aqui? Pera aí, eu não... Deixa pra lá. Deixa pra lá. É melhor deixar aquilo completamente pra lá. E simplesmente... Huh, tem como você cair de cima pra baixo aqui. Yeah, vamos terminar o episódio por aqui no próximo... Nós poderemos, tipo, jogar um pouco melhor com espada e escudo.